Olá pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Pessoal, comigo tá tudo bem. Pessoal, mais um videozinho aqui de máquina de lavar, ó. Essa aqui é uma BWK15A. Essa máquina, pessoal, ela tá apresentando um defeito de vazamento d'água. Ela tá vazando diretamente pela mecânica, pessoal. E nesse vídeo aqui eu vou mostrar para vocês as duas peças que danificam. Nesse caso, quando se vaza água, ela também acaba com o tempo, pessoal, fazendo um barulho enorme, um barulho de helicóptero, avião, que o pessoal costuma dizer, quando está centrifugando. E aí eu vou mostrar para vocês na prática, ó, como trocar retentor e rolamento dessa máquina, ó. Serviço de troca de retentor e rolamento danificado. O retentor abre e acaba molhando o rolamento que fica abaixo dele. E aí eu vou mostrar para vocês na prática como é que se troca o retentor e o rolamento dessa máquina. É uma máquina já moderna, pessoal, uma máquina boa de ser desmontada, muito boa mesmo. É uma Brastemp, facilita bastante a desmontagem da mecânica dela. Praticamente a gente não coloca força. A mecânica dessa máquina a gente consegue retirar ela só com uma peça do saca-mecanismo. Eu vou mostrar para vocês só com o eixo central do saca-mecanismo, forçando a mecânica. No vídeo eu vou mostrar para vocês passo a passo, tá bom? Vamos lá ver a desmontagem dessa máquina. Pessoal, nesse modelo de máquina aí a gente só consegue tirar o cesto dela por cima, pela parte de cima aqui, porque ela tem um plástico embaixo e aí tem que desmontar esse plástico todinho para você poder tirar o cesto por baixo. A melhor forma é por cima aqui, você sobe o cesto aqui como eu subi e tira ele todo por cima, fica mais prático, tá bom? Pessoal, mostrar aqui um detalhe para vocês, ó, você que pode vir fazer esse serviço em casa. Pessoal, essa máquina é uma máquina muito boa de desmontar. Aqui, ó, vou mostrar para você aqui na lateral. As outras máquinas tem um parafuso nessa lateral para poder afrouxar esse eixo. Essa máquina aqui, pessoal, em vez desse parafuso, tem essa cunhazinha aqui de plástico, ó. Uma cunha muito fácil de ser retirada, pessoal. Vou já afastar ela aqui para vocês, ó. Pega uma chave, afasta ela aí, ó, coloca pouca força mesmo, ó, ela é só encaixada, ó. Eu já consegui tirar ela aqui, ó, afastando, ó, você puxa, pode puxar até com o dedo agora, ó, soltou. É uma cunhazinha de plástico, ó, muito prática de ser tirada. Tirando essa cunha aí, pessoal, já soltou o eixo da mecânica. Vou tentar tirar aqui agora, ó. Tentar tirar o cesto da mecânica. Estou com uma mão só, filmando aqui com a outra. Ó, já saiu já o cesto, ó. Esse é o cesto de colocar a roupa. Esse cesto aqui é o da roupa. Esse aqui é o cesto que pega ele dentro, ó. Aqui a mecânica já tá solta, ó. Já tá solta daquele cesto, que é o que mais dá trabalho nas máquinas antigas, é o que mais dá trabalho, porque tem um parafuso e ele só sai no saca-mecanismo. E aí, ó, já soltou o cesto, super prático, pessoal. Agora vamos virar aqui o outro cesto para poder se trabalhar na mecânica dele. Vamos lá.
Pessoal, mostrar para vocês aqui uma ferramenta chamada saca-mecanismo. Pessoal, nas máquinas antigas, nas comuns, a gente só consegue tirar o mecanismo da máquina com esse tipo de ferramenta. Nessa máquina aqui, pessoal, a gente só vai usar o meio dela, né? Essa parte do eixo aí, ó. Você percebe que tem essa parte do meio que ela é móvel, a gente só usa colocando aqui na máquina, ó. Vou colocar aqui, pronto, aí ela já está engatada aqui, ó, no mecanismo da máquina. E aí, pessoal, deixa essa parte do eixo para cima. Nessa parte do eixo aqui, ela estando montada, ela tem uma porca e tem como você desenroscar essa porca. Você desenrosca ela todinha e você tem acesso só a essa peça aí, ó. Aí com essa parte para cima, engata embaixo, aqui embaixo na parte do mecanismo. Você deixa ela para cima do jeito que tá aí. E aí dá uma girada para saber se tá tudo ok na parte do mecanismo. E aqui você só faz forçar, ó. Vai forçando ela assim, ó. Forçando, você não precisa colocar nem muita força. Vai dar um tranco e ela vai sair, ó. Ó, pronto, saiu. Pronto, aqui ela já saiu, ó. Aqui já é a mecânica fora. Aqui você consegue ver, ó, como é que tá esse rolamento, ó, bastante enferrujado. Essa parte aí preta que você tá vendo em cima do mecanismo é vazamento de água. Ela passa aqui pelo eixo, pela lateral do eixo. O retentor permite, né? Quando tá gasto, ele permite, a água desce e molha aí todo o mecanismo. Pessoal, uma observação aqui, ó, essa peça aí que eu tô tirando os parafusos, quando você for sacar ela fora, você apoia duas chaves na lateral, todas duas juntas, e pressiona elas ao mesmo tempo, para que ela não venha arrancar o anel do cesto, porque a parte que ela é encaixada é de plástico. Vou mostrar aqui para vocês como é que ela tá, ó. Essa parte branca aí dela, ó, toda é oxidação de água que vazou em cima. Aí junta isso aí, ó. Isso aqui tudo é vazamento. Aqui tava bem ruinzinha mesmo, viu? O retentor aqui com certeza vai dar bastante trabalho para ser retirado. Vou retirar o retentor agora. Pessoal, mostrar para vocês aqui o quanto esse retentor tava ruim, ó. Retentor normal ele não dá trabalho para sair assim, ele tava tão oxidado que ele tava colado na parte lá do cesto. Deu muito trabalho, nunca tive tanto trabalho para tirar um retentor. Tá bastante gasto esse aqui, viu? Aproveitar aqui e mostrar para vocês, ó, as peças que vão ser trocadas, rolamento. E aqui o retentor novo, essas duas peças vão ser trocadas agora. A gente vai fazer a montagem da mecânica para poder trocar todas as duas, colocar na mecânica e refazer a montagem da máquina agora. Vai ser as duas peças que vai ser trocada, retentor e rolamento. Pessoal, vamos agora aí para a montagem do cesto, ó, colocar a mecânica no canto. A gente passa aí uma graxazinha nessa borda para poder colocar aí a aranha, ó. A aranha é a peça que vai com o retentor lá, a peça de borracha que eu mostrei para vocês. Já tá montada aí nela, ela vai para a parte de baixo. Colocar os parafusos nas laterais, ó. Coloco todos esses parafusos, pessoal.
Muito cuidado na hora de arrochar aí, porque a rosca desse parafuso ele pega no plástico do cesto. E aí é fácil de danificar a rosca, pessoal. Coloca uma graxazinha aí agora, para poder colocar a mecânica já com o rolamento no canto. Colocar a mecânica aí, ó. Ela entra fácil. Apoiou aí. Aí, pessoal, observação. Se for colocar a mecânica, não esquecer de colocar a fita de freio, pessoal. Aí a fita de freio juntamente com o apoio, ó, porque depois você vai colocar aí a mesa com o motor, e aí se esquecer de colocar essa fita de freio, tem que desmontar tudo de novo, tá bom? Aí, pessoal, você colocou aí a base, coloca os 4 parafusos. Esses parafusos aí, pessoal, você pode dar uma costinha a mais, viu? Porque esse daí, como vai na aranha, a rosca dele é de ferro. Isso aí você pode acochar. Pessoal, depois de acochar esses parafusos aí, ó, eu vou aproximar aqui o vídeo. Eu quero observaçãozinha aqui, ó. Aqui, pessoal, vai essa braçadeirazinha aqui, ó. Ela pega nesse plástico. Você vê aí. Eu dei uma aproximada aqui, a imagem não ficou boa, mas dá pra você ver, dá uma giradinha pra ver se ela pegou legal. Isso aí é a mola do atuador. O atuador encaixa facinho aí, ó. Tem uns buracozinhos. Você pressiona ele para baixo, pressionou, ele encaixou. Você depois colocou ele, aí você vai colocar a mola lateral aqui. Quando eu colocar a mola, ele vai mexer a engrenagem, ó. Você percebe aí que quando eu colocar a mola, a engrenagem vai mexer, ó. Ó, baixou a engrenagem, pluga o atuador nele, pluga aqui. E aí, pessoal, certifica se está todo o chicote ligado, ó. Para que você observe aí, ó, a gente vai colocar aqui agora o chicote do motor. Esse parafusozinho é dessa base de ferro. Essa base de ferro é necessário colocar ela de volta aí, pessoal. Dá proteção de curto aí. Pluga aí o chicote do motor. Uma observaçãozinha, pessoal, nunca esqueça nenhum chicote desplugado, porque depois que você termina todo o serviço, aí pode alguma coisa dar errado. Se esquecer, aí você vai ter que fazer a vistoria visual todinha de novo para poder ver a questão do que está desligado. Coloca aí agora essa polia, a polia que segura a correia aí, ó. Correia facilzinha também de ser colocada. Você coloca aqui, ó, na lateral, pega um apoio com a mão mesmo, vai girando ela, ó, vai pegando, dá uma giradinha para saber se está tudo ok no canto. Depois disso, pessoal, uma peça importante, essa aí é a proteção da correia. Coloque sempre ela de volta, pessoal, não deixe sem essa proteçãozinha. Isso aí evita de inseto entrar aí. Às vezes até com essa proteção, pessoal, acaba que rato entra, derruba a correia, mesmo com essa proteçãozinha. Por isso é uma peça importante ser colocada de volta no local de novo. Bota aí os parafusos, 2 parafusos na lateral, acocha eles bem certinho aí. Depois de tudo pronto, pessoal, tudo montado, faça sempre uma vistoriazinha, como eu falei para você. Dê uma olhada, faça uma limpeza na lateral, porque a gente trabalha com graxa, às vezes suja. Faça uma limpezazinha, certifique se todos os fios são ligados. E aí, pessoal, serviço concluído, a montagem da mecânica concluída. Bote aí dentro da máquina, ó, e aí vá lá montando o restante das coisas. Vamos lá. Pessoal, mostrar aqui para vocês colocando a cunhazinha que eu havia mostrado, ó. Cunhazinha, pessoal, facilitou bastante o nosso serviço, bem prática mesmo, ó. Você colocou aqui, empurrou com o dedo, ó, pressiona um pouco, ela encaixa, ó, encaixou, pronto, aí ela segurou, já segurou aí o cesto, bem encaixada. Você certifica porque ela, quando você empurra, ela encaixa nessa peça aqui de plástico, ó.
encaixou aqui, ficou certinho. Diferente das antigas, pessoal, as comuns, né? Tem um parafuso aqui nessa lateral, e aí esse parafuso, por muitas das vezes a gente vai montar e a cabeça dele até quebra, aí tem que trocar a cunha que fica embaixo engatado nesse eixo. Essa cunhazinha facilitou bastante, muito boa de ser desmontada, pessoal. Essa máquina facilitou bastante o nosso serviço aí, e o seu, né? Se você for fazer esse serviço em casa aí, você mesmo tira bem rapidinho. Mostrar para vocês aqui, pessoal, o agitador dela, ó. Ele tem esse parafuso lá, essa parte brilhosa que tá lá é um parafuso. Nesse caso aqui, pessoal, você precisa de uma chave. Mostrar aqui para você a chave canhão. Uma chave dessa aqui foi a gente mesmo que fez, com uma chave de anel na ponta, ó. Você encaixa lá, você pluga lá no parafusozinho, e aí quando você for colocar no canto, você vai já com ela plugada. Você coloca ela dentro da máquina aqui, ó, no eixo. Conectou lá o agitador, dá uma baixadinha para que ele pegue nas engrenagens. Você vê que ele pegou, baixa, e aí pode arrochar o parafuso. Pessoal, vamos aqui para o último chicote a ser conectado. O chicote da cabeça, né, da parte da cabeça da máquina, da tampa aqui de cima. Você conecta aqui, confere, pessoal, aqui sempre se a mangueira do pressostáto, a mangueirazinha que desce lá do cesto, que sobe do cesto, no caso aqui, tá plugada no pressostáto, para que quando você for testar a máquina, ela não transborde a água, né? Se essa mangueira não tiver plugada no pressostáto, a máquina vai transbordar a água. Se certifica aí se ela tá plugada. Não esqueça desse detalhe aí, plugar o chicote e plugar a mangueira, tá bom? Pessoal, depois do serviço concluído, ó, colocamos aqui a máquina em centrifugação. Estamos fazendo aqui um teste agora, ó. Pessoal, essa máquina estava num barulho enorme na hora da centrifugação, muito grande mesmo. Um rolamento, quando ele entra a água, ele faz um barulho enorme. Como eu digo, os clientes costumam dizer que parece um helicóptero. Deixa eu apagar aqui essa luz que ela tá refletindo aqui na... Ó, tá perfeita a centrifugação agora, ó. A máquina já era nova, agora ficou nova de novo. Pessoal, deixei o áudio original do vídeo para que vocês pudessem ver aí como é que tá o funcionamento da máquina, como é que ela tá, né? Você viu aí que até passou uma moto aí bem na hora, mas
É assim mesmo, a minha oficina aqui é na BR e aqui lá passa um carro, mas pessoal, muito silenciosa mesmo, viu? Com um trabalho perfeito aí. É um trabalho, pessoal, que você pode executar ele em casa, assim como eu falei aí para vocês. Vocês podem fazer em casa. Caso você não queira executar esse tipo de serviço, aí você chama um técnico. Sai até bem mais confiável, né? Não dizendo que o seu não vai sair, mas é bem verdade que um técnico ele vai fazer com mais eficiência, né? E bem mais rapidez. Mas aí, se seu orçamento não estiver dando para fazer um trabalho desse, você assiste um vídeo como esse aí e você consegue economizar bastante. Aproveitar a oportunidade, pessoal, para pedir a vocês para deixar o like aí pra gente, se inscrever no canal. Pessoal, ajuda a gente bastante. Queria agradecer todos os inscritos, todo mundo que tá dando essa força aí. Agradecer a vocês aí pela força. Compartilhe os vídeos aí com seus amigos. Deixa o like aí pra gente que ajuda a gente bastante, tá bom, pessoal? Muito obrigado, pessoal. Foi mais um vídeo aí de máquina de lavar na prática, mostrando aí a vocês como se executar esse tipo de serviço. Obrigado.